Fala galera, beleza? Mais um vídeo de Bombeat pra vocês. Hoje nós estamos aqui com o Arthurzinho. Fala lá, Arthur, mostra, olha lá pra câmera. Fala, oi galera. Oi. Tudo beleza? Tudo beleza. Aí galera, então hoje nós estamos aqui com o Arthur. E nós hoje aqui, galera, vamos dar uma olhadinha em duas coisas aqui, galera. Primeira delas é no Rank BR. Olha aqui o Rank BR como que está, galera. O Marquinho, né? Nós temos aqui algumas pessoas que nós temos que marcar pra atacar, galera. E deixar uma semana atacando na ilha sem derrubar o QG, tá ligado? É o Marquinho que me atacou hoje. O Pedro também já me atacou. O Pingo já me atacou. O Kenneth Anderson me atacou. O Cláudio eu não lembro. O Denilson Show me atacou. Então toda essa galerinha aqui tá tudo lascada comigo na hora que aparecer no meu mapa. Por quê? Eu apareço pra eles, mas eles não aparecem pra mim? Mas que caramba! Então, me aguarde, me aguarde. Vocês vão ver. Vocês vão ver. Deixa comigo, seus tia da mãe. Olha, outra coisa aqui, galera. Vamos lá para o Rank. Rank. Nós temos aqui o Locais BR. Caraca, maluco. Olha só como que tá esse negócio aqui. Nós temos o Murilo Souza em primeiro lugar, 179, cara, o TDF, logo atrás dele é 170, Mendes 166, Will Lusitano 156, JC 136, Heitor 133, cara, eu fui até a 60 e já fui já chorando. Imagina esse pessoal que vai até essa quantidade, mano. O Olhos de Águia, 131, Carandiru, 130, o Caio em nono, olha só isso, o Saulo aqui, galera, em décimo lugar, aí, Saulo, tá melhorando cada vez mais, garotinho. O Bill, o Almirante Gaia, quem mais aqui? Joseph Fiel, Doutor Fodão, Caveira, 15º lugar, olha, toda essa galerinha, Geise, olha só aqui, cara, menina aqui, a Geise, em 16º lugar, show de bola. Eu tô lascado, hein? Eu fiquei lá embaixo, vocês vão ver a minha posição. O Jairo, o Imperador, o Schaefer, tá aí também. O Bowler, o Nick Fuzilador, oh, caramba, Hippie, Agnus, André, o Revoltado, esse aqui não é Revoltado, não, Anjos da Morte, ele tá vivo esse homem ainda. O Luden, o Carra, o Mais Léo, olha só, o André, toda essa galerinha aqui, galera, ó, tudo, olha, ó. Ó, todo esse pessoal aqui, ó, parabéns toda essa galerinha que chegou aqui no rank, cara, que estão dentro dos 50, e eu fiquei na posição lá, 282, cara, minha nossa senhora, ficou longe pra caramba, mano. Galera, vamos lá. Nós estamos com a habilidade da canhoneira, né? Essa habilidade temporária aqui, que é o Speed Serum, né? O acelerador. E também estamos, galera, com o Critter Cannon, né? Que é o canhão de lançador de criaturas aí. E, cara, olha só que... cara, do jeito que tá hoje o negócio aqui, galera, até o top global cai sem pó, mano. Porque, mano... é muito apelão. Nós já viemos... cara, eu tô subindo as medalhas, galera. Eu estou aqui, ó, nos 1557, cara. Mas pense, pra você subir tá difícil. Você levar 10 ataques por dia. Como que você vai subir com 10 ataques por dia, cara? Olha isso aqui, ó. Ó, 10. Lá, ó, 10, né? Cara, não tem, não tem. É muito, muito feroz o negócio. E hoje nós estamos com isso daqui, galera. Então, assim, ó. Que você vai fazer? 5 barquinhos com o Critter Cannon. 3 barquinhos com os bombardeiros. Bullet com a habilidade da cachaçinha, né? Com a habilidade aqui, o energético. Tá? Pra você poder fazer os seus ataques. Cara, não precisa de pó, não, mano. Não precisa de pó. Ó, meu filho. Então, agora você fica do ladinho aqui pro pai. Nós vamos jogar junto aqui, ó. Beleza? Olha lá. Então aqui, eu tenho 3 bases para atacar, galera. Deixa eu ver como que tá aqui a situação da minha base, mano. Olha, esse aqui precisa fazer. Vamos colocar aqui. Beleza. Tá fazendo lá. Cadê você? Cadê aqui?
Daqui 11 horas aquele dali. Cadê aqui, cara? Ah, sim. Aqui, galera. Eu ia colocar ali. Mas não vou. Não sei se vou, se não vou. Aquele negócio ali daqui 9 horas, eu vou colocar. Um pozinho aqui na minha recompensa aqui, galera. Olha lá, galera. Primeiro. Cara, não vou nem olhar, porque você não precisa olhar. Ó, esse cara aqui tem o agarrador, dois canhão boom na frente, né? Então, ó, você solta aqui. Aí você solta o restante e joga lá, ó. Nossa, mãe do céu, cara. Levou meu, o meu amigo lá, mano. Nossa, mãe do céu. Agora lascou pro meu lado. Não era pra ter puxado. Ainda que eu vi que tava tirando. Você viu, filho? Brincadeira, cara. O agarrador puxou o meu brinquedo ali. O meu brinquedo ali, o bullet. Mas enfim, galera. Agora é isso aqui, galera. Muito bem, galerinha. Olha aí, ó. Paralisei ali um pouquinho, galera, porque é um negócio que não foi não, mano. Tem que tirar pelo menos aquele cara ali, mano. Ali, tirou. Vamos destruir o agarrador ali, mano. Vamos recolher aqui. Muito bem, galerinha. Muito bem. Agora sim. Agora nós vamos lá, ó. Olha aqui, ó. Já destruiu ali. Vamos tirar lá agora. Galera, eu podia ficar ali atrás ali e esperar, mas não dá não, mano. Papai. Oi. Por que tem aquele negócio ali? Não, filho. Por que tem aquele negócio ali amarelo? É que ele é um troféu que ele, tá, que ele conseguiu no Mega Caranguejo. Aí ele deixa na ilha, assim. Ó. Bonito, né, o troféu? Gostou? Uhum. Olha aí, galera. Tive percas, tive. Mas derrubei do mesmo jeito, mano. Olha aí, ó. Duas estatuazinhas lá, brilhando. Cara, eu derrubei até com mais estátua do que isso. Muito bem, galera. Vamos lá. Aquele ali ainda tinha estátua, né? Tinha escudo. Vamos pro próximo. Vamos ver se esse cara aqui tem escudo ou não tem escudo. Esse cara tem escudo. Vamos nessa, então. Ó, vou soltar o... Não tem agarrador. Então, tá sossegado pro nosso lado. Olha aí, galera, ó. Só vou tirar aquele dali, porque senão vai acertar eu, né? Agora aqui, cara, não, agora não segura mais, mano. Ó, acabou o acelerador, vou jogar mais. Aí joga tanta criatura, mano, tanta criatura que não tem. Ele não dá conta. Pai. Oi, filho.
Por que tem que negocinho verde ali no meio? Esse aqui é pra dar vida pro bullet. Você quer apertar ali? Então aperta. Espera só um pouquinho que vai... Isso, pode apertar agora. Isso, deu vida pra ele. Olha aí, galera, ó. Vai ter uma bombinha ali. Aham. Uhum. Você vai tirar ela? Ainda não. Olha aí, galera. Tirei o choque ali. E sumiu a bomba. Sumiu. Deixa ele tirar aquele... Agora sim, galera. Olha lá, ó. Salta um monte de criaturas. Meu caneco. Agora não segura mais, galera. Olha o tanto, galera. Agora aqui eu vou ficar aqui, ó. Com os bombardeiros atacando, ó. Isso aqui, ó. Fazendo isso daqui, ó. Ó. Vai jogar um monte de criaturas de novo. E não vai dar jeito, cara. Galera, aqui eu não fiz, mas eu quero ver se no próximo eu mostro aqui pra vocês. Cara, vocês vão ficar espantados o que pode fazer também. Cara, é dica sensacional aqui pra gente finalizar o vídeo. Três bases pra gente derrubar e três bases a gente mostrar isso. Esse aqui foi mamão com açúcar, cara. Mamão com açúcar. O outro lá que deu mais trabalhinho. Então vamos lá pro próximo aqui, ó. Nossa, mãe do céu. Ah, me lasquei. Vamos aqui. Aí, agora os agarradores não pegam nós. Papai. Oi, filhão. Agora tá diferente aquele negocinho ali. Aham. Olha só, galera. Ainda não vou mostrar pra vocês, não. Pera aí. Já demudou o choco? Não. Tudo diferente. Mais um pouquinho. Cara, ele matou meu bombardeiro ali, cara. Ó, canhão da perdição aqui também, galera. Meu caneco. Cara, esse aqui vai ser legal de mostrar pra vocês, galera. Pera aí, só mais um pouquinho aqui. O agarrador já foi, que era a minha preocupação. Cadê? Vamos jogar as criaturas ali pra destruir ali também, né, galera? Destruir aonde? Destruir aqueles lança-chamas ali. Ah, tá. Esse aqui é você. Não. Já vai ganhar. Tá bom, ganhar. Cara, vou puxar todo mundo pra cá. E ali, os lança-chamas ali estão atrapalhando pra caramba, mano. Um minuto e 21, galera. Agora eu não tenho energia, galera, pra mostrar pra você. Mas na realidade é assim, você pegar o soro de velocidade e jogar nas criaturas. Essa é a ideia, galera.
vendo? Tá molhado ali do lado. Não tá molhado. Que estranho. Vamos paralisar ali. Cara, vamos acelerar o negócio aqui, senão não vai dar tempo não, mano. Ficar brincando, aí não dá tempo, né, galera? Olha lá, 30 segundos pra acabar! Mas aqui finaliza, galera. Uma pena que eu não tava com o acelerador aqui agora pra mostrar pra vocês, mano. Mas é você jogar nas criaturas, cara. Que pena. Queria ter mostrado, mas eu gastei tanto ali. Gastou o quê, pai? Energia. Gastei energia. Ó, veja só. Vamos fazer a saída. Opa! Brilhou aqui uma destruição drástica. Veja só, galera. Aqui, ó. Presta atenção. Ó. Vamos fazer nessa aqui, ó. Mas lá dá pra fazer também. Você pega aqui, joga ali o acelerador, vai jogar um monte de criaturas, tá vendo? Aí você joga nas criaturas, ó. E as criaturas vão destruindo mais rápido, ó. A menininha foi... Olha lá, ó. Tá vendo? Tô jogando as criaturas agora aqui porque é uma base offline, mas não vou ficar fazendo isso, né, galera? Eu sempre vou estar jogando nos Critter Keno. Olha lá, ó. Aí você joga... Destrói muito mais rápido. Então essa é a estratégia. Só que eu acabei não usando ali. E daí... porque eu gastei energia demais. E daí acabou não usando. Mas você pode fazer isso. E utilizar essa estratégia aqui. Olha aí. Finalizadinho, galera. Ó, então nós agora no rank. Nós estamos aqui na posição 8. Até os caras roubarem a posição de nós. Né, Marquinho, filha da mãe, que ó, você me atacou hoje. Ó, pra não dizer que vocês, o Marquinho não me atacou, galera. Olha aqui, ó. Ô, caramba. Base invadida. Dezezeus. Cadê aqui? Aqui o Marquinho aqui, ó. Eu falei, filha de uma mãe, cara. E ele pegou a minha estratégia, ó. Olha lá, eu solto o bullet. Olha lá, ó. Cara, ele faz um regaço, ó. Mesma estratégia que eu tô fazendo, galera. Eles estão fazendo também, ó. Só o laser que ainda dá uma atrapalhada, que mata alguns carinha ali, mas ali não matou ninguém. Fechou o pacote. Não defende, cara. Não defende mesmo. Por isso que eu mudei meu layout aqui de novo, ó. Coloquei meu layout assim. Fechou, galera? Então, ficamos por aqui. Um abraço a todos. E bum! Dá tchau pra galera, filho. Tchau. Fala, e bum. Bum.